foi justa, eu tive dois erros na série, saí do tablado, acho que tá certo, entendeu? É o esporte, um dia você erra, um dia você acerta, tem que fazer agora, treinar mais, né? Tem Copa do Mundo, tem outras competições. Obrigada! A torcida aqui realmente era grande também aqui no ginásio pra você. Ai, que bom, fiquei bem feliz. Acho que já tem que estar feliz só por ter entrado na final. Por ter passado por tudo que eu passei, por ter chegado até aqui, já valeu a pena, eu acho. Acho que, como eu falei, medalha era bem... era... eu podia ganhar e não podia ganhar também. Porque tava todo mundo muito igual. Tipo, um errinho, outro errinho, uma caiu fora, entendeu? Então, isso aqui é, né? O que que aconteceu? Você estava nervosa por ser a primeira atleta? Foi ruim entrar por primeiro nessa competição? Você se sentiu nervosa, insegura? O que que aconteceu ali na hora da competição mesmo, na hora da apresentação? Ah, eu acho que no meu caso, ter sido a primeira ou a última não ia adiantar, entendeu? O problema foi eu errei, entendeu? Foi falha minha. Não adiantava, tipo, eu ser a última. Não ia adiantar, entendeu? Por que que você acha que você errou ali? Ai, nervosismo. Pode ter sido também. O Leg falou que, tipo, que a corveta foi meio... muita gente não entende isso. Que a corveta foi meio ruim, assim. Errei. Simplesmente isso. Estava preocupada com o seu joelho ou não? Como é que foi antes de você entrar no ginásio, durante o seu aquecimento no outro ginásio? Pô, aqueci tudo normal, tava tudo super bom. Foi na hora mesmo. Na hora que eu acabei falhando, é uma coisa que pode acontecer. Não tem o que falar. Você se sente triste por ter ficado fora do pódio? Como é que você está aceitando passar de um atleta que era favorita ao ouro e não ter subido ao pódio? Ah, eu não me sinto triste por não ter subido ao pódio. Eu me sinto triste porque eu sei que eu podia fazer melhor do que eu fiz e eu não fiz o melhor que eu pude, entendeu? Tipo, não foi o que eu esperava, assim. Mas você já fez a melhor apresentação até hoje da ginástica, você já conquistou o melhor resultado para a ginástica brasileira. Isso é uma recompensa para você neste momento, depois de tudo que você passou, de todas as... Ah, é, com certeza é uma recompensa. Só por, tipo, eu sou a primeira brasileira a entrar numa final, né? Assim, no aparelho. Acho que isso já é uma recompensa, com certeza. Né? Você chorou, você ficou triste, né? A hora que terminou a competição, você já sabia que não ia subir ao... Na hora que eu saí do solo, que eu acabei, que eu fiz a primeira passada, eu já sabia que a série não ia ser boa. Pela execução. Não ter começado bem? Não digo nem pelo pódio, entendeu? Eu acho mais pela primeira passada mesmo. Eu fiz várias vezes certo, chegou ali, tem uma coisinha errada, errei, sabe? Não é isso, não cheguei a cair, não tive uma falha, assim, ai meu Deus, ela caiu. Mas... A mãe tá te ouvindo agora, Daiane. Ela chorou, sentiu. Coração de mãe. Ah, coração de mãe. Eu acho que, como o Alex falou pra mim, ele falou, tá, esse é esporte, tipo, eu não treinei muito por causa do negócio do joelho, tive que recuperar tudo rápido. Acho que já tive, como eu já falei, acho que Deus já me abençoou de eu estar aqui dentro já, eu tenho que agradecer. E treinar mais agora, pra essas competições, não tem o que fazer, né? O que você fala pra sua mãe agora? Ah, eu falo pra minha mãe e pra todo mundo que me assistiu no Brasil, que torceu bastante pela ginástica, que muito obrigada, com certeza sem eles existir até aqui agora. Sua mãe tá dizendo, eu te amo. Eu te amo. Ah, eu também amo muito ela. Tu é uma guerreira, tu é vencedora. Eu tô muito saudade de todo mundo. Tu agora é vai ser bom que dá pra dar pra dar uma descansada, né? Ela tá dizendo que você é uma vencedora, Daiane, que não importa o resultado, que você já é uma vencedora. Ah, eu acho que todo mundo gosta. Toda equipe então, assim, é vencedora, entendeu? A gente tem aguentado várias coisas pra estar aqui agora, sabe? Cansaço, lesão, pra estar aqui. Eu acho que todo mundo é vencedor. Todo mundo que chega na Olimpíada é campeão, com certeza. Vou tentar escutar aqui mais um pouquinho o que a mãe da Daiane fala. Ela tava muito emocionada, realmente, falando que você é uma super vencedora. Que o Brasil todo estava com você aqui junto nesse momento, né, Dani? Tu é uma guerreira. Ela tá dizendo que te amo. Que ela te ama muito. Deus me amo muito isso. Ela. E eu tô louca pra voltar pra casa. Que Deus me abençoe. Obrigada. Ai, que saudade. Tem muita torcida, tem muito brasileiro aqui com a Daiane.